Um dorama sem rolê errado, sem gente chata, sem brigas chatas, sem traição. Um dorama lindo que com certeza vale muito a pena você assistir. E antes de eu continuar, deixa aí nos comentários se você prefere um vídeo extra no canal com notícias sobre o mundo dos doramas ou se você prefere que eu coloque essas notícias no início do vídeo de sexta mesmo. Sua opinião é muito importante, então não esqueça de deixar aí nos comentários. E chega de enrolar e bora pro vídeo. Ele era apenas um menino quando tomou a decisão de se aposentar. Ela é 6 anos mais nova que ele, mas a bicha tem uma maturidade que eu vou contar pra vocês, hein? Que dorama gostoso de assistir quando o casal tem maturidade. Quando o casal sabe conversar. Quando o casal é pé no chão, é realista. Tudo isso e um pouco mais você encontra nesse dorama. Em meio a uma tempestade de neve de amor. Um drama chinês com 30 episódios exibido em 2024. Meu povo, eu estou muito resfriada e é por isso que a voz hoje não está das melhores. Já peço desculpas antecipadamente porque não tem muito o que se fazer. E é claro, tem spoiler, se você não gosta, é só você não assistir. Lin Yan e Inguo se conheceram em um bar em uma noite de nevasca no exterior. E esse primeiro contato já foi tudo. Química de milhões, troca de olhares intensa, profunda, cheia de amor, e tudo isso nos 15 primeiros minutos. Lin Yan levou Inguo e Xiaotian, seu primo mais novo, para o hotel, onde eles iriam ficar hospedados. E Xiaotian foi esperto e pegou o contato do Lin Yan. No dia seguinte, Xiaotian deu a ideia para Inguo mandar uma mensagem para o Lin Yan para ela agradecer pela ajuda da noite anterior. E foi assim que Lin Yan e Inguo começaram a trocar mensagens. Uma semana se passou e depois de alguns desencontros, finalmente veio o grande reencontro. Que na verdade não foi nada demais, apenas tomaram um café em uma cafeteria, mas nessa parte eu já estava namorando o namoro deles. E nem namorando eles ainda estavam. E depois disso, no mesmo dia, só que à noite, eles se reencontraram. E ela descobriu que Lin Yan joga sinuca muito bem. Na verdade, ele é um dos melhores, né? E eles então conversaram e ele a levou de volta para o hotel. E a noite terminou com um jantar. E uma pitada de ciúmes e troca de olhares. Faltou só um beijinho. Um só. Inguo foi para o exterior para participar de uma competição de sinuca. E ela iria ficar no país por 2 meses. Para não ficar esse tempo todo em um hotel, o amigo do Lin Yan arrumou uma casa para ela morar com o primo que ela considera como irmão. E eles então se mudaram. E agora ela, o primo, o Wei e de vez em quando Lin Yan estão dividindo a mesma casa. E vamos combinar que a percepção dos personagens nesse dorama são maravilhosas, né? O Wei e Xiaotian deixando os nossos pombinhos sozinhos foi tudo para mim. Lin Yan, a princípio, ele demonstra ser um menino muito sozinho, muito quieto, muito na dele, muito reservado, um pouco misterioso. Mas ao longo do caminho nós vamos percebendo que ele é um menino que tem um bom coração, um coração gigante que quer ajudar os outros. Ele errou, mas ele reconheceu que errou, e ao longo da história a gente vai conhecendo um pouquinho mais sobre a história dele. Lin Yan perdeu os pais quando criança e ele tem um irmão mais novo. E foi ele que ficou com esse irmão durante um tempo. Mas ele era apenas um menino, como que ele ia criar uma outra criança? Então, uns parentes dele adotaram o seu irmão mais novo. Lin Yan, então, se tornou um jogador profissional de sinuca. E mais do que isso, ele foi campeão em sua primeira competição. Era um menino que tinha um futuro brilhante pela frente, mas foi em uma competição que ele brigou com o juiz. E, consequentemente, ele acabou brigando com seu treinador, pegou suas coisas e foi embora. Ele simplesmente abandonou
a sinuca. Mas mesmo após 12 anos, Lin Yan continuou treinando sozinho no exterior. A gente, quando é criança, quando a gente tá nessa fase aí da adolescência, a gente tem um temperamento mais difícil, né? Mas eu fiquei muito feliz porque aqui, após ele se tornar um adulto, ele percebeu o seu erro, ele reconheceu o seu erro. Já em Guo, é uma menina que vem de uma família abastada. A mãe dela faz parte do comitê dos jogos de sinuca. O seu primo mais velho foi quem a treinou, e é por isso que ela é uma excelente profissional no jogo de sinuca. E ela é uma menina que tem um coração puro, sem maldade, é uma menina inocente, mas é uma garota muito madura. Enfim, depois de Guo e Lin Yan passarem mais um tempo juntos, já no 6º episódio, a declaração dele veio. Lin Yan perguntou para Guo se ela tinha namorado. Tudo isso dentro de uma lavanderia. O coração da gata acelerou, ela ficou surpresa e não soube o que responder. Mesmo sem resposta, ficou tudo bem. Ele entendeu. E tudo certo. Até aparecer de surpresa na casa deles, Xiaodong, o primo mais velho da Guo. Aí eu pensei aqui, agora é que vai começar o rolê errado. Vai dar muito ruim. Só que não. Eles conversaram como todo adulto deveria conversar. E eles foram jogar sinuca. Lin Yan venceu e, de quebra, ganhou uma namorada e o apoio do cunhado. Xiaodong super apoiou esse namoro e falou até em casamento. E depois de alguns rolês, várias cenas fofas, o primeiro beijo veio. E foi lindo, delicado, cheio de paixão, amor e carinho. Não foi desentupidor de pia, mas foi muito lindinho. Depois disso, nosso gato garoto voltou para a universidade, que é em uma outra cidade, lá do exterior mesmo. Mas ele pegou um resfriado e não voltou para ver Guo. Preocupada, a gata foi de trem para ver seu amado. O reencontro mais lindo e apaixonante aconteceu. É lindo ver esses dois juntos. Enfim, ela ficou lá por uns dias lindos por sinal. Mas ela teve de voltar porque os jogos iriam começar. Lin Yan ficou por causa da faculdade. Os jogos iniciaram e Lin Yan apareceu de surpresa para prestigiar sua amada. Foi tão lindo ele chegando na sala para ver Guo. E ela venceu, ganhou com classe. A gata arrasa, mas essa vitória foi só para as eliminatórias. Na grande final, ela perdeu, mas virou vice-campeã. E depois que os jogos terminaram, Guo voltou para a China. Sim, tivemos que ver a separação dos pombinhos. Mas eles continuaram mantendo contato por telefone. Lin Yan recebeu uma proposta de trabalho. Assumir o time de sinuca do Jiangyan, se tornar treinador. Mas não era isso que ele queria. No fundo, Lin Yan queria mesmo era voltar a jogar, participar de competição, e foi o que ele fez. Se inscreveu em uma competição internacional e ganhou. É isso mesmo, minha gente. Lin Yan voltou para o mundo da sinuca. Ele voltou a participar de competições. E tudo isso porque a Guo esteve ao lado dele. Foi ela o combustível que faltava na vida dele, para ele tomar essa iniciativa de voltar a competir. E depois disso, ele participou de um campeonato na França e venceu. Mas na competição internacional europeia, ele não conseguiu. Mas aqui, ninguém tem tempo para se lamentar. Até porque, no dia seguinte, era aniversário de sua amada. E ele foi para a China só para ver Guo. E para passar o aniversário com ela. Tão bonitinho esses dois. E o mais lindo ainda é o Xiaodong dando aquela ajuda de irmão. Todos os irmãos deveriam ser igual a ele. Enfim, veio mais uma despedida. Lin Yan voltou para a Europa. E então, 1 ano e meio se passou. E Lin Yan voltou de vez para a China. Claro que depois de ganhar vários campeonatos. E então, chegou o momento que todos estavam esperando. O reencontro de Lin Yan com a mãe da Guo. Eles aqui
tinha uma desavença, porque na época que ele parou de competir, que teve todo aquele rolê errado lá com o árbitro, a mãe da In-woo era a responsável pelo comitê. Mas eles conversaram, a mãe dela foi sensata e até apoiou a volta dele. Ela só não sabe que ele é o namorado da filha dela. E então veio a primeira briga entre Lin Yan e In-woo. Mas não durou muito e eles logo se acertaram. E então começaram os jogos de sinuca chinês. E já na primeira rodada do jogo, Lin Yan disputou com Xiaodong. E o mais emocionante dessa partida é que o treinador do Lin Yan foi ver o primeiro jogo dele após 12 anos. Eu chorei, tá? Foi tão lindo o reencontro, todo carinho, respeito e admiração que um tinha pelo outro era visível nos olhares. E só para deixar claro aqui, Lin Yan venceu o campeonato. Depois de todo esse rolê, começou o novo campeonato internacional no exterior. In-woo foi e quem foi que acompanhou a gata? Ele mesmo, seu namorado, lindo Lin Yan. E estava tudo bem, eles já estavam nas semifinais e todos estavam felizes até que Lin Yan recebe uma ligação do Jian Yan. Infelizmente, o mestre Han, o treinador do Lin Yan, faleceu. Foi tão triste, chorei junto com eles. É quase impossível não chorar. E no meio de tudo isso ainda estava rolando o campeonato internacional. In-woo venceu e se tornou campeã. Na primeira oportunidade, ela voltou para a China. Lin Yan assumiu o clube de sinuca de Dongxin. E a partir de agora eu vou falar brevemente, porque é a finaleira, né? Não quero dar muito spoiler para vocês. A mãe da In-woo aceitou Lin Yan. Eu sabia que ela era uma mulher sábia. Lin Yan comprou o apartamento do exterior e deu para In-woo. E ele se tornou capitão do time de sinuca da China, além de administrar o clube de Dongxin. 2 meses se passaram, vieram os jogos, eles venceram. Sim, os dois conseguiram medalhas de ouro. Eles voltaram para a China e foram viajar. O time todo. E então veio uma declaração linda e um pedido de casamento ainda mais lindo. 3 anos se passaram, eles já apareceram casados e Jian Yan com um filho. E o drama terminou, onde tudo começou. No exterior, em uma noite de nevasca no bar Redfish. Foi assim que o drama terminou. Como superar esse dorama? É quase impossível. Esse drama ele foi perfeito do início ao fim. 30 episódios de puro amor. A história focou no casal principal. Isso foi um problema para mim? Claro que não. Mas não esperem pelo aprofundamento dos personagens secundários. Mas eu confesso que queria saber que fim levou Xiaodong e Lin Lin. Enfim, não tivemos e está tudo bem. O drama foi lindo, tivemos um casal extremamente maduro, eles conversavam sobre tudo, até sobre dinheiro. Se você está namorando e tem a intenção de casar com esse namorado, conversem sobre dinheiro. É importante vocês falarem sobre isso, hein? Nossa protagonista deu um show de interpretação. Uma jovem inocente, mas nada boba ou infantil. Uma jovem profissional muito focada e competente. Nosso protagonista é um jovem que passou por muitas coisas, errou e reconheceu esse erro. Ele cresceu, amadureceu e se tornou um homem muito melhor. E o encontro desses dois não poderia ter sido melhor. Teve muito companheirismo, muita amizade, muitos diálogos maduros. Teve muito respeito, reciprocidade, muito carinho, admiração, comprometimento, parceria, muita fidelidade e lealdade e muito amor. Eles se ajudaram e se apoiaram tanto. Foi realmente um relacionamento lindo de acompanhar. E claro, que a história foi super gostosa de assistir. Esse drama poderia ter 50 episódios, que eu assistiria tranquilamente. O drama não teve traição, brigas chatas, pessoas sem noção. Vingança, não teve nada disso. Teve apenas pessoas reais, relacionamento real. E não aceitem menos que isso. Meninas, desejo que vocês encontrem um Lin Yan para a sua vida. E meninos, espero que vocês encontrem uma linda In-woo para a vida de vocês. O dorama foi lindo. Assistam, vale muito a pena. Se você ainda não assistiu,
corre, porque ele está disponível no Wei Fansub. You never was so fond of memory 常常在想是什么让一切